noite, boa noite. Prazer imenso estarmos aqui pela primeira vez aqui no estado de São Paulo, em Itabaiana. Muito obrigado pela confiança, juntamente com a parceria com a concessionária Convém Honda. Boa noite. Aqui ao meu lado está o Marcelo. Bom, prefeito, acho que nada mais nada menos que as palavras de quem administra toda essa cidade e colabora com a cultura, esporte, lazer, né, em benefício da nossa cidade, ao comércio, na economia da cidade. Obrigado por estar depositando esse voto de confiança na nossa equipe de associação. Eu que agradeço a todos que fazem a Convém Honda. São 50 anos no nosso estado, 20 anos na nossa cidade. Parabéns a toda a equipe. Agradeço ao Paulo Fatorim, diretor da Convém Honda Alagoas, ao Adeilton Santos, gerente geral das quatro lojas, ao nosso amigo Isamar, que é nosso gerente aqui em Santana do Ipanema, e o Antônio Barreto, da cidade de Almeida Gouveia. Não poderia deixar de agradecer e convidar, né, para o público aqui presente, está vibrando, acho que está gostando, todo mundo está gostando. Então, que não seja só esse evento, que vocês venham mais vezes. Agradecer a todos os pilotos, ao Dentinho, ao Devine, ao Stanley e ao Guilherme. A vocês, meu muito obrigada. É, eu acredito que todo o público aqui é um momento que vai ficar nas nossas memórias, inesquecíveis. E movimento ao fundo da nossa cidade. Eu fico muito feliz. Aproveito para convidar cada um de vocês aqui nesse espaço, nesse centro de convivência, no próximo dia 1º de setembro, o show do Wesley Safadão. A gente vai aqui inaugurar nessa data o maior projeto hídrico da nossa cidade, da nossa região. É a represa que vai se chamar Isdaldo Bulhões. O grande gestor, o idealizador que também construiu esse espaço. E se ele estivesse aqui, eu tenho certeza. Eu sei que ele está vivo na memória da gente, mas ele ia curtir muito esse momento. Cumprimentar a todos aqui, o presidente da Câmara, Moacir Júnior. Agradecer, Júnior, pela aprovação do projeto, a indicação do vereador Papa Tudo. Agradecer ao vice-prefeito Yuri pela presença. Ao Marcelo, meu esposo, secretário, ao secretário Jorge, ao nobre secretário, à secretária Sibeli, a todos que fazem a equipe e ajudam, colaboram. Então eu não vou falar mais porque está todo mundo ansioso para ver esse saldo. E eu deixo aqui o meu imenso abraço a vocês, a minha admiração pela coragem. E é como a gente estava falando ali, parece que a gente está assistindo um desenho animado. Então, meu muito obrigada e já convido para os 51 anos e os 21 da Honda. Mais uma vez, obrigada aqui a todos que puderam prestigiar esse evento. Que cumprido maravilhoso! Vamos aplaudir então a prefeita Cristiane Bulhões. E agora, fogo no chão, Dentinho, na terceira acelerada vem comigo. Primeira acelerada, segunda acelerada, terceira acelerada. É pra vir pro salto, é pra fechar com chave de ouro. Lá vem Dentinho! Sensacional!